Bora mais uma partida, bora. Eu estou triste. Eu morri na passada. Fui atender, fui resolver minhas paradas. Porque Vai. tu não sabe o que aconteceu. Todo mundo Tu não morreu, sabe. todo mundo morreu. Eu morri porque deu ruim, cara. Eu fui atirar no cara, eu tava com 4x na M4, eu não vi. Aí bugou minha mente, não deu. Só Desconcentrou, né? Eu caminhei o morri de que graça pro sei. cara. Na hora que tinha um cara no C, tinha um cara lá atrás da caixinha, full 5, atirando. Eu comecei a atirar nele, ele quase me matou. Eu fui me curar e o chinês me pegou a costinha e me lascou, foi tudo. É, foi isso. Resumo da partida. Esse full 5 que você tá falando, na verdade, ele tava full 3, ele pegou o meu colete. Não, porque ele tava lá na caixinha lá na frente. Na mesma hora que você tava ali trocando com um cara ali dentro, já tinha um lá atrás, lá naquela caixinha da entrada já. Eu vi ele, eu puxei a arma dele e tava Ah, atirando. entendi. Ele tava full 5, aquele cara lá. Eu atirando ele, eu acho que eu derrubei ele. Não tenho certeza agora se eu derrubei ou Eu não. escutei esses caras das costas muito tarde, mano. Ele já tava em cima. Será que foi aquele que me matou, não? Aí o. Morri de graça com o carinha lá, não É um acredita? cara que tava com o pé de pato nas Ah, eu costas. não sei. Eu sei que eu Eu passei morri, do lado. eu dei alt tab e fui fazer outras coisas. Passei do lado dele, É, aí eu vi ele lá deitadão na pedra. o Freeza ficou marcando Ainda ele. consegui puxar. Aí o Freeza podia ter atirado, mas talvez não mataria, né? Aí deixou pra esperar um momento mais Acho que certo aí. matava. É, eu acho que matava também. Ah, matava não, matava não. Ele ia conseguir fugir. Tava muito longe. Vamos pegar esses caras de Ia novo aí. tancar os tiros, ia pegar. Os russos devem estar aí, né? É os Sim, russos. É os aí o cara russos. tava lá na torre deitado. É. Na hora que eu vi ele errou os tiros, na hora que eu puxei a carne pra atirar nele, a causa dele, ele É que se eu não tivesse perdido a me visão, matou. você não devia ter perdido a visão dele. Que eu vi ele sendo pela direita lá. Se tivesse seguido ele, você pegava ele tranquilo. Ele já Tô tava. perdendo mais na ajuda. Eu já tinha pegado todos os loot ali. Parece que tem alguém aqui em cima, parece? Deixa eu ver. Tem cara vindo aí, ó. Aí, de baixo. Eu acho que é bot. É bot, bot. Agora tá na coberta, não sei por que na internet. Tá um lixo, tá? A internet é tudo. O cara tá de bala dourada lá, o headline da vida lá, hein? Ele tá postando a Scourge dele com bala dourada no chat. Ah, dos rollbacks. Internet frescando já. Tudo que a gente precisa. Pegar os caras em risco mesmo, pelo jeito. Tem alguém atirando, né? Em risco. Quem? Acho que ele tá aí por perto, cuidado. Não o vejo. Tá close aqui já. Tá, né?
Oi, bonitão. Tá atirando em mim. Boa, acredita. Tem mais um. Era? O cara vê rushando assim mesmo? Alguém veio. Faz a caridade de dropar uns filetes na dia. Esse tava full 5, tava muito full. Cadê a scourge dele de bala dourada? E Freeza? Você não tinha scourge de bala dourada. Tava gostoso. Kit de... Pega aqui, ó. Cara, esse cara tava até de ump, mano. Pega aqui, kit. Aqui tem... Peguei tudo, você pega. Pega 5. Ah, beleza. Tem 5 aqui, ó. Pega aqui. Peguei já, peguei. Ó, dropei 2 kits aqui, Pega 2 então, pega mais 2. Aí depois... Cadê? Jogar esse colete 5 pra cá. Pegar essa parada aqui, pegar esse colete aqui. Morrer, kit. Cada uma... Ó, tem mais algum passe aí, viu? Ah, eu quase morro ali atrás. Tá lá metade do meu colete. Cada um matou um mesmo? Não. Eu matei um. Aí. Eu matei 2, na verdade. O cara deu a volta, não sei por onde, velho. Quase que ele me mata aqui fora. Ele, tá ele pulou por já. Cima. Ele pulou lá de cima. Eu fiquei esperando ele vir aqui na escada, né? Porque eu acho que vai vir por aqui, né? Caiu lá fora. Eu tava agachadinho aqui, ó. Assim, ó. Não sei como é que ele não morreu na primeira rajada, velho. Oh, tá muito bom não, tá ali esse BD. Eu vou precisar esconder algumas coisas. Pode vir mais alguém. Lá no segundo andar, esconder umas paradas. Ficar esperto que pode ter mais alguém de depósito, viu? Subir. É, vou dar umas paradas aqui. Vou marcar lá de cima. Nossa, chegaram até a abrir umas caixinhas aqui. Ficar marcando pra depósito aqui. Vai que tem uns russos ainda aí. Tem gente chegando. De qual lado? Não é o bot não? Embaixo. Era bot. É, tinha um bot perdido ainda aí. Tem. Vou parar o carro lá na frente. Ah, muito ruim essa mina, velho. Ô, Freeza, quer pegar o restante do loot aqui? Fica à vontade. Não sobrou muita coisa, não. Deixa eu ver o de fora. É, até o de fora aqui, se quiser pegar. Beleza. Você que sabe. E será que tem mais alguém pra lá? Vocês querem ir lá? Depósito? Eu vou dar um cover aqui pro Freeza. Os caras tava loteando aqui, tá tudo aberto. É, então, eu por mim, a gente sobe pra depositório. Eu acho que eles vieram de lá. Tenho tanta certeza, mas... Thank you.
Vamos pra lá, quem sabe não tem mais alguém lá em depósito. Agora o carro veio de lá, né? Bora. Que susto! Eu vi o passo, falei, agora lascou, era bot mesmo. Essa arma tá com um atributo que aumenta as munições, o tambor tá com 53. Eu queria atributo. Tem sedativo aqui, se alguém quiser. Eu ouvi, mas não quero não. De boa. A gente já extrai ali, já vai embora. Calma aí que eu tô pesado, eu tô cheio de coisa. Tô com a botinha do cara roxa aqui. O cara tava com um colete 5, colete 4 lendário. É, eu vi. Tava na maldade mesmo. Ele tava na maldade. É Redline, né? Esses caras só andam assim. Ele tava postando lá Scourge com bala dourada lá pra dar uma intimidada e tal, mas... Vem junto, Pedro. Ah, não. Ele tá no cofre. Eu tava vendo se não tem ninguém aqui camperando. Igual aquela hora. É, provavelmente tava no cofre. Ah, não tem ninguém não. O Freeza já vazou, não quis nem saber. Era só eles mesmo. Redline é a Creed. Morreu. Não pode. Querem me pegar?